gol de Welder. Ian Felipe até empatou para o Autos neste lance. Mas dá para dizer que a sorte estava com o Leão do Sisal. Foram três belas jogadas que determinaram a vitória. Ainda no primeiro tempo, Flávio recebeu com liberdade e cruzou na medida para Jean. Enquanto que no segundo tempo, depois de tabelar com Fábio Bahia, William encontrou Jean, que girou e fez um golaço. O atacante ainda brilhou nessa jogada rápida, quando recebeu de William e deixou o Welder na cara do gol.